estamos nessa. Tranquilo. Largando tudo aqui, fechando a loja e partiu. Remada Tapes Porto Alegre. Tá. Tranquilo. Tamo nessa. Junto e misturado. Um abraço, capitão. Valeu. Partiu Remada. Tchau, tchau. É que é a Remada. Quando? Agora, né? Tô dentro. Pode botar junto. Abraço. E aí, galera? Temos presente. Ninguém vai te perder. Fui pra água. Tchau. Ah, não, remada quando? Não. Vamos. Não. Eita. Não, já vamos arrumar as tralhas, já vamos partir. Eita, valeu, um abraço. É, bora lá, gurizada. Vamos largar isso aqui tudo de mão aqui. E bora lá pegar as tralhas, pegar os remes. Vamos pra água, vamos conhecer a lagoa. Abraço. Tomada, quando? Bora, largar pra lá. Já era, é nóis. Valeu, Bruno. Já era, gurizada. O negócio agora é emitir um remo. Até a próxima. Thank you.